Olá, meus queridos. Hoje é dia 11 de abril e a gente está aqui para dar mais um passo no nosso Diário Espiritual da Fé. E nós já estamos acabando o livro do Padre Rufus Pereira, que é este livro Jesus, um Mestre ao Alcance de Todos. E no finalzinho dele, nós vamos ler agora o último capítulo, né? Não terminaremos hoje, porque é um capítulo um pouquinho mais comprido. Amanhã nós acho que encerraremos este livro. Então, nós vamos iniciar um livro de São José. É um livro muito bonito. E como nós estamos no ano de São José, eu quero fazer esta série com São José. Então, terminando este livro do Padre Rufus, nós iniciaremos um livro maravilhoso de São José, para a gente conhecer mais sobre a vida de São José, sobre a espiritualidade de São José. Eu tenho certeza que vai ser maravilhoso esse livro na minha vida, na tua vida, para que a gente possa cultivar dentro do nosso coração ainda mais a nossa devoção a este santo tão querido que é São José. Como nós estamos no ano de São José, acredito que vai ser muito bom a gente estar partilhando esse livro aqui no nosso Diário Espiritual da Fé. Então, eu já te convido para você continuar, permanecer conosco e convidar outras pessoas para acompanharem esta série sobre São José. Hoje, o nosso último capítulo deste livro se chama Jesus Cristo, o mesmo para sempre. Terminou ontem, começou hoje, vai perdurar para sempre. Há quase 2.000 anos, um homem conhecido como Jesus de Nazaré morreu em Jerusalém e foi seguramente sepultado em segurança em um túmulo. Obviamente, ninguém acreditava que ele voltaria à vida. De fato, suas últimas palavras na cruz foram: "Está consumado." E com isso, inclinando a cabeça, entregou o espírito. Nada, então, poderia ser mais verdade que aquelas palavras nos ouvidos dos que testemunharam a sua crucificação. Para os seus inimigos, foi o fim alegre muito esperado de um desordeiro e sua mensagem perturbadora, porque nas inconscientes palavras proféticas de Caifás, o sumo sacerdote, é melhor um só morrer pelo povo do que perecer a nação inteira. Para seus amigos, foi o fim triste e inesperado de um mestre amado e seu ministério consolador. Mas estavam Jesus e sua obra realmente consumados? Em que sentido? Na primeira criação, no primeiro início, Deus terminou sua obra de criar o céu e a terra, com toda a sua poderosa aglomeração no sexto dia, e descansou no sétimo dia. Mas no dia seguinte, o oitavo dia, o homem, criado à imagem de Deus, sucumbiu à tentação de Satanás e caiu sob a sombra da morte. De modo semelhante, na segunda criação, Jesus terminou sua obra de destruir as coisas de Satanás e trazer a plenitude da vida no sexto dia, e descansou no sétimo dia. Mas, em contraste, no dia seguinte, o oitavo dia, ele, o novo Adão, criado à semelhança de Deus, foi vivificado pelo poder do Espírito e ressuscitou para a vida, iniciando assim uma nova semana, fazendo uma coisa nova, iniciando uma nova criação do vazio, do caos e das trevas que haviam voltado com o pecado. Seus inimigos e também seus amigos perceberam assim que a palavra consumado não era um grito de desespero, como a princípio pareceu aos dois discípulos a caminho de Emaús, que falaram inadvertidamente: "Nós esperávamos." Mas foi um grito de triunfo e júbilo por ter feito perfeitamente a vontade de Deus e realizado plenamente a sua obra. Foram bem-sucedida a conclusão do ministério terreno de Jesus e esperançosa a inauguração de seu ministério celeste por meio dos discípulos, um ministério que agora não se limitaria só a Israel, mas abrangeria o mundo inteiro. Missão que não se restringiria a 3 anos, mas perduraria por todo sempre. Que coisa linda, né? Então, que nós possamos, né,
acolher esta missão que Jesus nos dá. Porque hoje eu sou discípula de Jesus e você também, de levar essa boa nova a toda a terra. E ele não está consumado, porque ele é ontem, ele é hoje e ele é para todo sempre. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.